O Felco acabou respondendo o cancelamento que ele teve, e olha só que curioso, não é que o perfil que tinha feito o Exposed apagou tudo que ele tinha postado, inclusive não só os posts, mas como a conta também? Me parece que alguém tava com medo de processo. Meu pronunciamento. Ontem conversei com a Elô, esse pronunciamento que eu fiz estou postando com a aprovação dela, e algumas coisas preferimos não falar para não expor, e optei por gravar esse vídeo, ao invés de uma nota ou texto, para esclarecer as questões que foram levantadas com mais sinceridade. Bem, parece que o Felco tem bastante coisa para falar aqui agora, vamos ver o que que é. Olá pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu vou dedicar para falar sobre os últimos acontecidos, sobre o que aconteceu, tudo o que aconteceu. Eu vou ser o mais transparente e sincero possível, até porque se eu não for verdadeiro, a verdade vai vir à tona, entendeu? Cara, desde que começou a acontecer isso, desde que vazou, eu vou explicar pra quem não sabe o que tá acontecendo, ficou entalado na minha garganta um monte de coisa que eu quero falar, porque eu preciso dar meu ponto de vista e esclarecer o que de fato aconteceu, porque o pessoal tá pegando a situação enveredando e fazendo umas conexões com umas coisas que não tem nada a ver. Bem-vindo à internet, cara. São assim que as coisas funcionam. As pessoas vão tentar te fuder de tudo quanto que é jeito. E não afeta só a mim. Porque a Elô já deixou claro várias vezes, o que eu fico bem chateado disso tá acontecendo na realidade, que ela não queria essa exposição. Ela queria continuar fazendo as coisas dela. Ela não queria ser conhecida por isso, entendeu? Por um ex-relacionamento, ninguém quer. Imagina só a tristeza da menina, ela tentando, sei lá, ser ela, tentando deslanchar na vida pelo mérito próprio, e ela ficar conhecida como a ex de alguém. Que engraçado, isso até me lembra a história da Luísa Sonza, que só ficou famosa por ser ex do Whindersson, e não por ser talentosa. Então afeta não só a mim, mas ela também. Com certeza, com certeza. Mas enfim, falando pra quem não sabe o que aconteceu, basicamente pegaram os clipes meu de uma live que eu tinha feito no meu canal na Twitch, o Felquinhas, há um ano e meio atrás, Faz tempo. Aonde eu tô super... Poxa, qual que é o adjetivo? Super... Bêbado. Escroto. Eu fui super escroto. Entendeu? Eu fui super babaca com a Elô, cara. Eu fui muito babaca. E na ocasião eu tinha bebido uma garrafa inteira de vodka. E... Vodka era gin, se não me engano. E eu comecei a falar um monte de merda pra ela, cara. Eu comecei a tratar ela mal na live. Eu mandei ela calar a boca. Entendeu? Eu xinguei ela. Eu tava completamente perturbado e eu falo do álcool, mas é só pra contextualizar, porque é claro que não justifica, cara. Nem se eu tivesse no crack justificaria eu ter tratado a Elô dessa forma, entendeu? Que era minha namorada. Nem se ele tivesse no K9, eu acho que justificaria. Eu tava louco. Se você pegar o clipe da live, se você procurar na internet, provavelmente vai ter a live inteira, tá? Desse dia. Foi uma live. Primeira coisa que eu quero desmentir, muita gente tá falando que foi áudio privado. Não, foi uma live que eu fiz publicamente, pra você ter noção do quanto eu tava louco. Eu abri uma live publicamente, loucaço, xingando a Elô. O engraçado é que teve canal de opinião que passou a informação como se fosse um áudio vazado. E nessa live, se você pegar o clipe completo, o clipe tá descontextualizado, o clipe que postaram. Mas se pegar o clipe completo, eu pego e falo assim: ah, eu te amo. Daí passa um tempo, cala a boca, cala a boca. Daí passa um tempo, como que abre a câmera, como que faz aqui, Elô, cala a boca, não sei o que, e xingo ela, e falo um monte de merda, e depois eu falo que amo, enfim, uma pataquada, uma coisa vergonhosa, uma coisa constrangedora pra Elô, uma coisa constrangedora dela tá passando por uma situação assim. É verdade. Eu imagino que deve ter ficado sufocado ela, tipo assim, caramba, meu, tô lidando com um cara nesse momento dessa live aqui, o cara não quer desligar a live, o cara não quer parar a live, ele tá falando um monte de merda, ela ficou super desesperada, falando assim, meu, fecha a live. Já como não ficar, né? Eu desmaiei numa hora, eu acordei no outro dia com um monte de mensagem. Cara. Isso é um ano atrás, um ano e meio, mais ou menos. Um monte de mensagem dos meus pais, dos meus amigos, falando assim, o que você tá fazendo, cara? O que você tá fazendo? E da Elô também me ligando um monte, meu, você fechou a live? Você não fechou a live? Por que você tá fazendo isso, etc? Eu acordei, vi os clipes, nem lembrava de nada que eu tinha falado, eu vi os clipes e falei, meu Deus. Eu tenho uma correção que eu tenho que fazer, que no vídeo passado eu tinha dito que eles não eram namorados, mas, na verdade, eles eram namorados sim. A questão é que eles não tinham contado pra ninguém, era como se fosse um namoro em segredo, como se eles fossem ficantes. O que eles estão certo, eles não têm essa obrigação de expor com quem eles ficam, ainda mais o Felco, que é alguém extremamente famoso. E daí, eu falei, Elô, vem aqui em casa, vamos conversar. Ela veio aqui em casa e a gente ficou conversando o dia todo. Eu pedi desculpa pra ela. Boa. Pessoalmente isso. Pra ela, especificamente. Perfeito. Pra ela, eu pedi desculpa e falei, meu, isso nunca mais vai acontecer. Eu nunca mais vou beber dessa forma. E foi um pacto que eu fiz com ela. Eu não vou mais beber dessa forma. E cumpri, eu nunca mais bebi dessa forma desenfreada, de ficar louco. Perfeito, mano. Perfeito. É isso. E daí depois a gente conversou um monte e decidiu abrir uma live em público.
Por quê? Porque as desculpas eu tenho que dar pra Elô, porque ela que foi a pessoa afetada. E dei, dei desculpas pra mãe da Elô também, porque a mãe da Elô viu a live e eu falei assim, não é assim a forma que eu acho que sua filha deve ser tratada. Me desculpa, eu errei, eu fui muito... não falei escroto, mas eu fui muito... Eu fui péssimo com a sua filha. Pedi desculpa pra mãe dela, pedi desculpa pra Elô. E abri uma live publicamente pra falar com o público. Por quê? Por que, que eu acho que é importante eu ter falado com o público naquela ocasião? Porque eu influencio as pessoas. Tem pessoas que me seguem, que gostam de mim, que copiam o que eu faço, que é influencer, sabe? Tipo, influencia. E quando eu trato a Elô dessa forma, isso é um consenso que eu cheguei com a Elô. Eu abro portas pra outras pessoas tratarem a Elô dessa forma, entendeu? Eu acredito que isso é um pouco mais profundo do que ele tá falando. É uma questão de que ele reconhece que ele é influencer e de que ele influencia outras pessoas. Ou seja, indiretamente ele tá dizendo aqui que ele pode influenciar pessoas, não só tratar a Elô daquela forma, e sim as suas namoradas, suas ficantes, as pessoas que são importantes pra ela. Ou até mesmo a pessoa beber e acabar caindo no vício da bebida. Eu acredito que deve ser isso que ele tá querendo dizer. E é por isso que é tão delicado, por isso que a situação é extremamente séria. E é por isso que eu tenho aqui que vim falar um vídeo e tive que no momento lá fazer um vídeo e tô tendo que revisitar esse assunto porque veio à tona novamente, até porque eu ganhei um público novo muito grande. Naquela época todo meu público já sabia o que estava acontecendo. O pessoal não sabia do que aconteceu. Mas veio à tona novamente. E naquela live, eu vou deixar um trecho da live no final, eu explico toda a situação, eu peço desculpa pra Elô publicamente. Eu falo na ocasião, eu não mereço, eu não tenho que pedir desculpa pro público porque o afetado é Elô. Mas tem que estar aqui explicando a situação, até porque, não falei isso, mas não é a forma que eu acho que vocês devam tratar ninguém. Não é acho que é a forma que vocês devem tratar a Elô. Vocês não devem se inspirar nisso que eu fiz pra tratar a Elô, ou tratar qualquer outra pessoa, tratar suas namoradas, ou tratar sua, sei lá, qualquer pessoa. Sobre ele dizer que ele não precisa dar desculpas ao público, eu realmente acredito nele aqui. Eu não sei, talvez até tenha uma pessoa ou outra que viu aqui, eu não tava esperando essa atitude dele. Mas acredito que o público do Felca deve entender a situação de que o cara tava bêbado. Justamente porque se ele tivesse dito aquilo de propósito pra ela, ele estaria enganando as pessoas. Aí sim seria um cenário de que ele devesse desculpas ao público. Mas como não é o caso, ele segue aqui normal. Não é esse traço que vocês têm que se inspirar em mim, se vocês quisessem se inspirar em algo, entendeu? Eu fui escroto. Eu errei. Eu fui, tipo assim... Moleque. Errei. Eu fui paia, entendeu? Escroto demais. Eu fui babaca, entendeu? Errei, fui me moleque. Me arrependi pra caramba. Essa é a verdade. Me arrependi de ter tratado a Elô dessa forma. Tô sendo sincero, entendeu? Me arrependi de ter tratado ela dessa forma naquele... Então, tipo assim... Outra coisa que eu preciso que o pessoal tá linkando... Agora, outra coisa é sobre ela ter falado... O cara tá perdidão. Eu que sofro hate sendo ele que foi o tóxico. Ela falou algo assim. Eu não tenho tweet agora, não vou conseguir ler exatamente tweet. E ela fala assim, se eu decidisse expor todas as merdas que ele fez pra mim no relacionamento, ainda bem que eu não quero fama sobre isso, entendeu? Foi um relacionamento de 2 anos. Eu com certeza fiz muita merda. Muita merda. Teve momentos em que ela sofreu hate e eu fiquei meio... sem saber o que fazer. Até porque eu acho que quando a pessoa tá sofrendo hate, você não pode falar, você não pode dar atenção, porque o hate aumenta. E essa forma que eu vi a situação, entendeu? Exato. A questão é que existem muitas pessoas que elas utilizam alguns casos ou pessoas que são mais conhecidas e mais famosas como escada. A partir do momento que esse alguém que é mais famoso e mais conhecido dá atenção pra responder essa pessoa que seria, entre aspas, menor e com menos engajamento, toda a situação, ela escala pra algo muito maior. O perfil que tá tentando subir em cima de você, ele acaba conseguindo, porque você tá dando atenção a essa pessoa. Como, por exemplo, se o Felca, a partir desse momento, ele tivesse falado que esse perfil aqui que me deu exposed, tá tentando linkar algo que não aconteceu, tá tentando me taxar de algo que eu não sou, todo o público dele vai se voltar pra esse perfil. Eu realmente concordo muito com ele aqui, de que ele não tem que dar atenção pra esse tipo de coisa. Ele só tá se pronunciando agora porque realmente não teve muita escolha, não tinha muito o que fazer. E isso, a gente entendeu que foi meio escroto, eu poderia ter tomado outra atitude. E teve outros momentos que eu fui escroto, teve outros momentos, com certeza. E teve momentos que eu fui super bacana, fui super legal, foi um relacionamento, é 50, não é normal, preto nem branco, é 50 tons de cinza. Isso vale pra mim e pra Elô também, entendeu? Uau. Eu realmente espero que isso não tenha sido um easter egg da vida sexual do cara. Se bem que talvez não seja muito difícil imaginar o Felca como o Christian Grey. Então com certeza, deve ter muita merda que ela pode colocar e que eu fui escroto mesmo, tipo, é um relacionamento. Ela tem a chance de fugir. Agora, outra coisa... Mas não fez. É sobre uma mensagem que ela colocou falando assim, ninguém vai te amar como te amei. Aquilo lá, o pessoal tá falando assim, ah, eu acho que não foi o Felca, eu acho que é um print falso. Foi eu. É uma mensagem minha mesmo. Eu mandei assumiu, pra ela... Pô. E na minha cabeça, na época, eu mandei pra ela num tom de intensidade, entendeu?
É tipo assim, eu te amei tanto, eu te amo tanto, que ninguém vai chegar lá. Menino intenso. Foi isso que eu quis dizer. Pra deixar claro o que eu quis dizer. Não foi um tom de você não mereça ser amada. Menino intenso. É ridículo falar isso, né? Até porque, assim, tipo, é óbvio que ela vai ser muito mais amada do que eu amei ela, até porque a gente namorou um ano e meio. É emocionado, entendeu? Eu fui super emocionado e sei lá. É, mas foi nesse tom de intensidade, tipo assim... Ninguém vai te amar como te amei porque eu te amo muito. O foda é que a mensagem que ele falou serve em qualquer tipo de contexto. Tanto no contexto de ser algo extremamente amoroso, como também no contexto de ser algo extremamente tóxico. É, mas óbvio que olhando pra trás, o contexto, tem um contexto também que a gente tinha terminado. Eu tava revisitando ela pra falar que eu amava ela. O contexto era um pós-término, entendeu? Ela já tava vivendo a vida dela. É, rapaz. Não é legal, não é legal. Tipo, óbvio que pega mal pra caramba, entendeu? Mas foi esse tom, foi esse sentido que eu quis passar nessa mensagem quando eu mandei pra ela. De verdade mesmo. Pô, cara, eu acho que eu falei tudo. Eu tentei ser o mais sincero possível, porque a única coisa que eu posso ser é sincero, entendeu? É o meu relacionamento. Tá errado, não. Tipo, eu tô dando meu ponto de vista e sendo sincero e tentando esclarecer a verdade do que aconteceu. Eu vou deixar agora o vídeo onde... Um ano atrás eu pedi desculpa pra ela depois da live que eu fiz bêbado, que é... Esse vídeo a gente já tinha conversado por 4, 5 horas, daí eu abri essa live pra conversar com o público também, porque foi público que aconteceu tudo isso, entendeu? Foi público que aconteceu esses comentários escrotos que eu fiz contra ela. Eu fui muito babaca, eu fui muito babaca. Álcool não justifica, eu fui escroto mesmo. Eu super entendo uma pessoa deixar de me seguir e falar assim, ah, cara, eu não quero mais acompanhar o Felca... Porque o cara... Não é justo, não é justo. Eu concordo, cara. Eu fui muito escroto mesmo, não tenho o que dizer, entendeu? O que eu posso fazer é assumir o erro. Eu tenho que assumir o erro, porque se eu fui homem pra fazer, pra falar aquela monte de merda pra ela e pra tratar ela daquela forma, eu tenho que assumir o erro e ser homem pra falar, cara, entendeu? A questão não é você assumir ou não o que você fez. O que ele fez estava lá atrás, não reflete aquilo que ele é hoje. Visto que hoje o cara tá completamente diferente. Foi pra perder alguma coisa por isso? E daí, cara, tipo assim, entendeu? Não sou eu a vítima, entendeu? Não sou eu a vítima. Você já assumiu, já, cara. Essa é a verdade. Utilizar, é isso, pessoal. Acho que não tem mais nada pra falar. Eu vou deixar o vídeo aí e tire as suas próprias conclusões de tudo. Não tô nem pedindo que vocês acreditem em mim, entendeu? Eu tô sendo sincero, mas não acreditem em mim. Olha a situação, vê os áudios, vê o que a Elô tem a dizer, vê o que eu tenho a dizer. Completo. E tire a própria conclusão, entendeu? O que aconteceu, aconteceu e é isso, entendeu? Não tem muito o que dizer. Não tem, eu falo, ah, não, foi inteligência artificial. Não, entendeu? Fui eu. Olha onde que os caras foram. Fui eu que falei aquele monte de merda, entendeu? Fui eu que fui muito escroto. E ali eu vi que eu tenho capacidade pra ser muito escroto, às vezes, quando, com as pessoas, entendeu? Todo mundo é assim. E é por isso que, cara, pelo menos o álcool eu restringi na minha vida. Eu restringi na minha vida porque eu não funciono com álcool, cara. É isso. Tudo tava resolvido entre eu e Elô, que é o mais importante. Tudo dessa situação tava conversado entre eu e Elô, que era mais importante. E agora eu tô conversando com vocês, que é o público, ambientando um pouco mais. Mas já tinha sido conversado um ano atrás também. Enfim, é isso. Perfeito. Fica com o vídeo. Esse é o meu pronunciamento. Abraço, pessoal. Bem, a minha sincera opinião sobre o pronunciamento do Felca, eu acho que ele mandou muito bem aqui. Tem alguns pontos que eu acho que ele poderia ter ido mais além, é óbvio. Como, por exemplo, o lance dele pedir desculpas ao público. Ao menos pra mim é aquela coisa, o cara já se desculpou com a pessoa com quem ele tinha que se desculpar. E agora ele vem com esse papo de que se a pessoa quiser deixar de seguir ele, pô, não é muito bem assim que as coisas funcionam. Que isso é extremamente antigo, não é recente. O que aconteceu não reflete na pessoa que o Felca é hoje em dia. E bem, pessoal, aqui embaixo, a gente tem aquele clipe inteiro da live que eu já mostrei no meu vídeo passado. Que tinha o contexto, que tava no canal que eu deixei na descrição do meu outro vídeo. É o vídeo dele inteiro pedindo desculpa pra Elô e se justificando pro chat o que já aconteceu há um ano atrás. Enfim, pra mim foi um bom pronunciamento, eu espero que a vida do Felca de agora em diante só deslanche, que ele se livre desse BO e que as pessoas acreditem na palavra dele, porque é um caso de que as pessoas falam que ele foi abusivo e mais um monte de coisa. Só que não tem vítima nessa história, porque se nem a menina que tava com ele quis pronunciar sobre ou quis dar voz pra essa situação, quem que é você aí, aleatório do Twitter, pra fazer isso por ela?